Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula de CapCut aqui pelo celular. Nesta videoaula eu vou mostrar para vocês como adicionar ou remover o áudio de um vídeo. Primeiro passo é clicar em novo projeto para localizar o vídeo no seu celular. Bom pessoal, aqui eu vou adicionar esse vídeo aqui à direita, clicar em adicionar. Note que ele já está aqui na linha do tempo. É um vídeo em que nós temos o áudio de uma chuva, olha só. Então, pessoal, o primeiro passo é como extrair esse áudio. Eu vou clicar sobre o vídeo. Você vai localizar aqui a opção de volume e você vai zerar o volume. Ao zerar o volume, significa dizer que você vai retirar o áudio. Clica nesse vizinho aqui embaixo. Vou colocar novamente. Vou rodar o vídeo e nós vamos observar que o áudio desapareceu. Olha só. Bom, pessoal, e caso queiramos adicionar um áudio a este vídeo, você clica sobre o vídeo, clica em áudio, clica em sons, e aqui você vai localizar os sons do seu dispositivo. Aqui em cima nós temos os sons pré-estabelecidos pelo CapCut. Nesse caso eu não vou clicar nesses aqui, eu vou localizar um arquivo de áudio no meu dispositivo. Vou clicar aqui. Eu vou colocar aqui, ó, dispositivo, e aqui ele vai listar as músicas ou os áudios que eu tenho aqui no meu dispositivo. Aqui eu digitei aqui o nome do áudio, Alaska Sky. Vou clicar em adicionar este áudio aqui. Vamos observar aqui que o áudio ele está bem maior, ou melhor, com um tempo de duração bem maior do que o vídeo. Então eu vou cortar aqui o áudio. Ao colocar essa linha vertical ao finalzinho do vídeo, eu vou cortar o áudio que passa do vídeo. Então eu vou clicar em dividir, pegar essa parte final aqui, ó, clicar sobre ela e excluir. Observamos agora que o áudio e o vídeo têm o mesmo tempo de duração. Vamos observar agora. Vou rodar agora para a gente observar como nós temos um novo áudio no vídeo, excluindo, portanto, o áudio da chuva do vídeo original. Olha só. Simples. Agora é só você clicar aqui em cima, seleciona a opção que você quer salvar, se é 1080 ou 720. Eu vou salvar em 720. Vou deixar a taxa de quadros aqui, ele mesmo definiu por 30, e deixar a taxa de Mbps também recomendada, tá? Agora eu vou apenas clicar na setinha aqui que está aqui em cima aqui. Olha só. Aqui ele pergunta salvar no dispositivo, eu vou salvar. E agora o nosso vídeo está sendo exportado com a edição que nós fizemos. Você pode publicar, compartilhar este vídeo em qualquer uma dessas redes sociais aqui. Lembrando que eu já salvei no meu dispositivo esse vídeo. Agora eu vou rodá-lo. Vamos ver. Olha só como ficou bacana. Valeu, pessoal. Espero que tenham gostado deste vídeo. Até o nosso próximo vídeo. Até lá.